Persistência. Estabelecer uma meta. Ter um sonho. E não parar até conseguir o que deseja. A persistência é uma qualidade dos vencedores. Acredito que está dentro de todos nós. E se estiver dentro de todos nós, deve estar dentro de você. Nada grande pode ser alcançado sem persistência, porque nada grande vem para aqueles que desistem quando as coisas ficam difíceis. A vontade de persistir nos desafios, a força de perseverar em tempos difíceis, isso é o que vai te levar de baixo para cima. Poucas pessoas têm persistência. E é por isso que muitas pessoas não têm a vida que desejam. O segredo é começar, continuar e nunca, jamais parar.